Seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E bom, vocês já devem ter percebido que eu tô com uma roupa, digamos, diferente, né? Porque sim, gente, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês a pegar itens de sapinho aqui no Roblox e de graça, é, gente? Bora lá começar esse vídeo. Então, gente, você vai vir aqui no seu Roblox e pesquisar por Bitland e vai ser esse joguinho aqui, tá bom? E agora a gente vai entrar aí. Bom, pessoal, já entrei aqui no game, tá? E eu vou vir primeiro aqui porque eu quero mostrar qual é o item que a gente vai estar comprando, tá? Tem que ser nesse lugar aqui nesse prédio. E aqui dentro, olha, vai estar o nosso primeiro item de sapinho, que é esse daqui. Ele é como se fosse uma touquinha pro rosto, ó. Ele tem aqui na roupinha como ele fica, olha. E tem outro, esse aqui também é muito fofo, né? E pra você conseguir ele, você precisa de 500 dessas moedas. Bom, não é difícil, mas demora um pouquinho para conseguir, mas vale super a pena porque eles parecem até itens de Robux, né? Para você conseguir as moedas, tá vendo que eu tenho 25? Quando eu entrei no jogo, eu ganhei essas 25. Você precisa fazer alguns jobs, você precisa trabalhar. Então, tá vendo, por exemplo, aqui, olha, quando você vem aqui, é uma carreira e você pode vir aqui para trabalhar. E esse trabalho aqui, por exemplo, me dá 20 desses dinheirinhos aqui do jogo. Então, se eu colocar em unlock e colocar em take a job, basicamente, gente, vocês têm que colocar nesse job aqui, ficar clicando para colocar os posters espalhados pela cidade. Ele vai ficar com essa setinha ali rosa e aí você só tem que ficar seguindo ela, que aí você já vai conseguir finalizar. Demora um pouquinho, né, gente, que você tem que ficar andando pelo mapa todo. E aí você precisa conseguir 500 dessas moedinhas que você já vai estar desbloqueando esse item. Eu vou terminar aqui esse primeiro job, obviamente eu vou acelerar o vídeo. E aí, quando eu terminar, eu volto aqui com vocês. Pessoal, assim que você conseguir as 300 moedas, você pode desbloquear essa outra carreira que te dá mais dinheiro, tá vendo? Agora você pode ganhar 35 em vez de só 20. Então você consegue mais rápido as moedas, mas você também gasta todas as que você ganhou. Mas eu acho que vale a pena caso você queira. Prontinho, pessoal, cheguei aqui às 500 moedas e agora eu tô indo lá comprar, tá? Tô vindo aqui na lojinha. É super fácil, você vai escolher o item que você quer, no nosso caso aqui o foco é o de sapo. Então eu vou vir aqui, ó, nesse daqui e vou colocar nessa partezinha pra poder comprar. E pronto, gente, olha, consegui o band-aid e agora eu já tenho o item. Então, bora lá conferir como ele fica. E ficou assim o nosso primeiro item, super fofo. E bom, gente, vocês devem estar se perguntando como é que pega esse slimezinho fofinho que tá na minha cabeça, que é também grátis. Sim, eu não gastei nenhum Robux com ele. E eu vou mostrar pra vocês como vocês podem pegar ele. E pra conseguir slime, você vai vir no jogo chamado Mansion of Wonder, tá? E é bem facinho. Aqui sim que você vai entrar, gente, você vai vir nessa área aqui, colocar em Get Swan. E vai vir em Reading Code e vai escrever Kimmer. E dá um ok. E pronto, gente, você já vai estar conseguindo esse slime super fofo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Tô aqui com o inscrito do canal. E se você chegou até aqui, comente a palavra cookie nos comentários. Que se você comentar cookie, eu vou estar dando like aí no seu comentário. Então é isso, pessoal. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!